Essa eu já joguei. Eu não vi que era um buraco aqui. Tá da mesma cor? Estou na frente. Nossa, um cara já passou, velho. Tá 100 segundos. Poxa. Passei em segundo aí. Levei a equipe. Nossa, que carinha. Olha a sorte. Nossa, esse negócio você tromba ali. É, não pode bater nesse negócio aí, senão tu. Aí, mais um passou. Beleza. É, o outro carinha vai passar também. Passou. Reta final. Mas eu acho que com o nosso placar a gente passa já. Aí, ó, show de bola. Cara, eu cheguei em segundo, velho. Foi muito engraçado que chegou na minha frente. Eu achei que ia chegar em primeiro. Ah, essa aí a gente jogou, né? Não. Jogamos, né? Uhum. Que nessa parte eu não sabia o que fazer. No finalzinho, ó. Pelo menos agora a gente já sabe como é que é. Pode pá. Caí lá embaixo também, puta que pariu. Que desgraçados, velho. Tô aqui com o bonequinho.
leva em bloquinho. Nós estamos juntos. Ah, que eu não fiz isso, velho. Tu viu o que eu fiz? Aham. De novo. Ah, meu Deus. Eu vou pelo meio. Esse canto aí tá muito fodido. Olha aquela parte que eu falei que eu não sei o que faz. Pronto. Nossa! Que sorte que eu tive! O que tem que fazer? Ah, tá. Tem que ficar parado em cima. Caralho, acho que nós vamos perder. Nossa. Tá falta tu. Pelo meio é melhor do que pelo aquele canto, cara. Ai, ai, que besta. Eu achei que eu ia melhor por já conhecer a fase, mas foi pior do que na primeira vez que eu joguei. Fique de olho no mapa ou apertar um botão pra ver se o caminho é invisível. Os caminhos invisíveis. Não entendi. Não, a tela ali, ó. Tá, qual que é o caminho? Ah, ó. Ué, não entendi, cara. Ó, tu pisa no botão. É invisível. É invisível, né? Ah! Ai, você volta do começo. Tá, e agora? Não sei onde eu tô. Nossa, você cai e você volta do começo. Sacanagem. Ah, velho. É muita sacanagem isso aqui. Ah, eu... Não, não volta do começo não. Eu parei na metade. Eu voltei do começo. Ó, oh, ah, eu não tô entendendo essa porra. Ainda bem que o nosso parceiro passou. Olha onde é que tem um caminho, ó. Eu acho que isso aqui é um caminho, ó. Que bosta, velho. Pera aí. Eu não tô entendendo essa porra! Olha ali onde é que tem um caminho, né? Essa porra do caralho. Aí. Tem que pisar no botão, mas eu não entendi nada. Eu olho pra tela lá e não vejo porra nenhuma. É o do meio. É o do meio. Não, ó. Eu não entendi, cara, o conceito disso. Pra gente saber qual que é invisível, tu tem que olhar naquela tela, não tem? Ou é só apertar no botão? No painel lá na frente do jogo, cara, na linha de chegada. Não tem nada a ver aquilo. Ó, ah, top. Sim, sim. Nossa, mas como é que você se localiza? Sim, eu não entendi bosta nenhuma, ó. Vermelho é reto, será que é isso? Uhum. O negócio é de cabeça pra baixo? É inteligente, assim. Diferente, essa foi diferente. Eu não decifrei ainda aquele negócio.
louco, eu nunca assisti esse filme, Colecionador de Corpo 2. Ou será que assisti e não lembro? Não, o 2, eu já assisti o 2, aqui é o na boate. E o 1 é o cara na casa. Ah, é, de coroa, velho, fudeu tudo. Esse é o chão que cai? Mas só pra gente? Não, tem que apertar no botão, eu acho, cara, ó. Pronto. Tá aí agora, Neto. Nossa, tá gente, nossa equipe. Os outros caras estão lá no outro canto, lá, ó. Ai, droga, não fica mais dourado pra Pera saber qual é o caminho? aí. Pera aí, eu vou na frente. Ele não fica mais dourado pra saber o caminho? Eu não Puta lembro o que caminho. pariu. Eu não lembro o caminho. Ah, me fudi já, cara. Os caras passaram? Eu não lembro o caminho do negócio. Pô, eles iam mostrar, sinalizar qual que foi. Passei. Peguei. É, eu peguei. Eles Seu Jorge Winehouse, vencedor. Muito bem. Nossa. Ninguém vai dormir depois dessa. Ninguém vai conseguir dormir depois dessa, não. Xande anuncia o fim do Harmonia do Samba. Ninguém vai dormir mais. Ai, de novo esse mapa caçamba do lixo. Ué, que estranho, nós estamos em show de equipe. Sim. Mas o show de equipe agora é. Tem esses mapas também misturados. Ah. É, meu amigo, essa daqui não é fácil não. Mas é fácil, é extremamente fácil pra você, eu e todo mundo cantar junto. Sim. Tem que ter um desafio, né, gente? Tem que ter. Vamos ver quantas vezes você vai cair nessa pula. Tá bom. Ó, um cara de Robin Hood. Ai, o quadrinho coloridinho. Robin Hood, o alienígena. Eu quero. Bora, Pri. Você ia mudar o jogo? Nós mudamos? Sim. Mudou? Mudou. Agora tudo isso? Agora tudo assim? Vai ter misturado, né? Vai ter essas com as antigas, com as agora novas. Tudo junto misturado. Querido. Tá achando? Que é o quê? Ai! Acerta no pudim, né? Pudim. Cuidado com o pudim do Neto. Nossa, que cagada que eu fiz, meu Deus! Ai, eu caí! Filha da polícia. Ai, o carinha pulou em cima da menina. Ah, o bagulho bateu em mim. Eu vou por aqui mesmo e foda-se. Ai, ai, ai.
pouquinho, né? Era um pouco mesmo. Tem que ir com calma. Ixi, não temos que guardar. Calma. Gente, eu não tenho nada. Eu não passei aqui. Olha! O boneco se segurou sozinho. Você já passou também, Luiz? Passei. Só você e o Petrus. O Petrus vai passar agora. Em 2, 1, 0. Aí, passou. Que exorciza, pelo amor de Deus. Joga o gato em cima pra ver se ele... Ah, eu sou muito ridícula. Passa o controle o gato pro gato. Em cima da passa o controle pro gato jogar. Joga o gato da Priscila, tira o corvo. Ui, boa! Ui, ui! Passou! Tá passou! Ui, Nossa, esse botão de se agarrar salva vidas, né? Que é esse automático. Salva muito as vidas. Eu não mudei o meu, não sei como é que muda. Isso ali serve também pra aquelas de agarrar o rabo, né? Quando tu encosta no cara, ele pega sozinho o rabo? Sim. Depois, quando a gente voltar pro lobby, eu te explico. Luiz. Nossa, doeu até meu pé. Minha prótese quase foi embora. A Priscila sentiu o vento daqui. Ai, é do salgadinho que ela tá comendo. Cuidado que ela tá cansada agora, viu? Você tá falando essas barbaridades com ela aí, ó. Já viu? Tá rolando aí que eu tô ouvindo só de parte. O quê? Hã? Não, ainda não. Eu tô morando aqui. Ai, como ela é rica, gente. Ela é maravilhosa, essa Dona Lourdes. Pra sua casa? Ele o quê? Ele foi pra sua casa? Veio, ele e as garotas. Ai, que massa. As gatas. Você tem que Jake, você tem que voltar na dona Lourdes. Tem que voltar na Dona Lourdes. Na Lourdinha. Tem que voltar na Dona Lourdes. Não tem como. Sim, você vai voltar na Dona Lourdes. Você quer me Já calar? Que eu não posso voltar na Dona Lourdes, você volta. Mal de mim? A gente tava falando que o vento subiu assim, que você sentiu. Aí não tá. Que bateu no almoço e voltou. Bateu no MC da Night. MC da Night voltou. Ah, adorei a cor do balão. Que é clássica. É um clássico. E tem bolinha, gente. Tem bola de explodir. Tem bola de explodir. Já acabou um. Tem bolinha de explodir. Ah, agora que eu vi também. Elas explodem e você é barbarizado por elas. Olha só, ela também explode a bolona grande, tu viu? Ah, ela explode a bolona grande? Ela foi pra frente. Aí ela não te bate. Ai! Que legal, puxa, terra samba, não é nada mal. Vagabundo! Puta que pariu, eu caí também. Ah, eu vou pegar uma bola dessa e vou azucrinar também. Bora, Priscilão! Bora, Priscilão! A gente tá em quê? Estamos perdendo. Bora, Priscilão! Bora, Luiz! Luiz querendo azucrinar os outros, ó. Levou a gente pra derrota. Ele mesmo se azucrinou, hein? Carinho. Nossa, eu fui o penúltimo a chegar. Cruz credo.
segundo hot dog. Vou, depois dessa eu vou parar pra comer. Não. Não. Aí vou apreciar o meu hot dog. Aê, viva! Sim, sim, com tudo que tiver de direito. Quer experimentar desenhar, Fri? Prensadinho, ketupiri, cheddar... Na última partida tu ficou só olhando? É, eu vou ficar só olhando também, vou Vamos só... Vamos cada um desenhar um, então. A gente tem que desenhar o desenho que tiver nessa tela eu da frente. O primeiro, pode ser? Faz o primeiro, então. É, não, time, mas tipo, é mas a gente ajuda, por exemplo, eu vou ficar numa ponta. Tá. Ó, eu vou ficar aqui, ó, essa eu aqui vou é... fazer essa... Já fiz. Um só, gente. Vai pra lá. Pronto, agora o do meio faz ali, ó, então tu... Tá certo, subi, produção. Aqui, ó. Acende e apaga essa, apaga essa. Paga aí do outro lado. Falta um aqui, ó, falta um aí. Aí foi. Foi. Vai, cada um fica num canto, ó. Vou ficar nesse canto aqui, ó. Olha lá. Eu vou fazer. Você vai fazer? Tá. É aqui. Show. Deu? Não. Aí, ó. Guarda-chuva. É no terceiro. Esse aqui é só andar reto aqui. Aí, ó. Faz ali agora. Aqui é só fazer assim. Esse aqui é apagado. Pronto. Tá no quarto. No quarto. Aí, esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. Perfeito. Ó, nós estamos rápido, hein? Ó, um 9. Aqui, ó. Opa. Isso aí, opa, apaga bem. Esse. Não, parabéns. Gente. Não. Ó, parabéns. Apaga esse. Não, não é esse não que apaga, é o outro. É o terceiro, é o terceiro que apaga. Música, pá. É esse aqui que apaga. Aí, pronto. Ó, um já não, passou, tá errado, vai, pessoal. Tá vai pra... Aqui, aqui, ó. Gente, é aqui, ó. Aqui no finalzinho aqui, ó. Calma, calma. Ninguém mexe. Deixa o Petras. Vai. Faz aí. Ué, cadê? Não, ainda não foi. Tem três... Falta um aqui, ó. Para. Ninguém se mexe. Esse aí. Isso. Aí, ninguém se mexe. Olha, os carinhas tão parados, ó. Tem os carinhas parados. O que tá na frente fez três, ó. O que tá fazendo? Essa. Olha ali, ó. Olha um zula do barraco ali, ó. Fica, presta atenção, ó. Olha lá, ó. Olha ali, ó. Cara, isso é muito ruim, velho. Cara, esse... Ó, oh, o cara conseguiu. É, o tempo acabou aí. Acho que só classificou quem classificou. Dois, no caso, eu acho. Aí, ó. Finaleira, hein. Já parou de comer, porque é final, né? Não, em equipe é bom, né, jogar, mas com os aleatórios... Putz, essa? Eu também sou ruim, eu posso tentar fazer a cão com os outros. Nossa, e tem água no meio? Cruzes? Essa eu nunca joguei. É... variação nova. Aí se pula, o cara se ferra, tá? Eu vou pular pra ver. Tem ventinho, ó. Ah, aonde que tá o ventinho que eu não tô vendo?
Não, tem ventinho daquele negocinho do. Aquela turbina. Que ir pular, não tem jeito, né? Tem. Ou você pula, ou você mue. Ai, tem uns raio laser de ha-ha-ha aí. Tem um raio laser de ha-ha-ha de raio laser de raio-sins. É verdade, você pula pelo laguinha. Ó, o jacarezinho se ferrou. Bora, Luiz. Tinha que empurrar esse cabra aqui, ó. Era só nós dois que tava. Ganhamos! Ganhamos! Era só eu e você. Era só nós dois? É. Era você contra você. Tem ele aonde? Não, tem ali pra você. Se você passar ele, né? Olha, só passar. Não, se você comprar o treco. Filha da puta! Tisgrila, eu perdi. Tomara que eu tenha conseguido pegar o. Agora eu só preciso jogar show de equipe. Ó, o Jake pediu pra entrar, mas agora não adianta. Tem o Spock, vocês viram que tem o Spockless? Eu vi que tinha Spock, eu quero pegar. A partir do 100 daí é só coroazinha, né? Sim, sim. Tem um bicho muito feio aqui, com a cabeçona muito pra frente. Falhando, velho. Meu, essa menininha aqui, a do nível 99, é a cara da Britney. Só falta trocar o cabelo azulzinho pra amarelo. Nossa, o soco me pegou! Que desgraça! Já tem um louco que passou, meu. Ali? Não, eu vou. Eu vou desligar rapidinho aqui, mas eu já volto. Tá passando isso. Tô com esse mano. Ué, vocês. Quem que vai sair? Eu não, tá doido? Eu não quis mais jogar. É o aleatório, não pula na bolinha, não pula em porra nenhuma. Meu Deus do céu. Aí, eu vou jogar só essa, tá? Ah.
É uma bolinha aí. Quadrado. Não é possível. Mano, vai na bolinha, vai, vai na bolinha, tá tudo isso. Olha. Eu nenhum, olha, nenhum passou ainda, cara. Vai, Neto! Aí! Vai, aleatório! Vai, aleatório, eu confio! Não seja burro, aleatório! Aí! É o que veio de graça, gente! Não, de corrida é outro jogo, esse não saiu de graça. Não saiu o normal, que é de fase. Tá cento e pouco pra comprar ele, não saiu de graça não. Nenhum mês desse, eu peguei todos, não vi. Nossa, ganhamos duas coroas hoje, né? Ah, desgraça, não me deixou ir pelo piso, velho. Bosta. Pelo meio. Pelo meio é mais fácil. Ah, eu consegui por cima pela primeira vez. Ah, meu Deus, que ódio. Ah. Passou? Passei. Vai, aleatório, vai, aleatório. Não sei o que, peraí. Vai, aleatório. O aleatório acho que não sabe o que fazer. Vai, aleatório, fica aí, aleatório. Meu Deus, aleatório, tu é o Deus. Aí, boa. Acabei no meio, né? Aí, acho que agora passa. Quase sempre. Quase se passou. Mais um segundo tu passava.
Tomara que não caia aquela do desenho, cara. Nós passamos, não? Passamos. Não. Passamos, não. Sim. Ó, oh, basquete. Ah, acho que basquete. Pô, oh, mas nós estamos em quantos? Tem uma porrada de gente, né? Cara, se lançar naquela tabela, a bola... Olha só que loucura! Nossa, que loucura mesmo! Que loucura! Vai lá por cima, vai por baixo... Não tem nada. Tentar acertar na tabela. Peguei. Ai, não. Nossa. Acertei. Aê. Vamos ganhar, hein? Eu lanço a bola pra frente, é bem mais fácil, cara. Tu lança a bola pra frente e sai correndo. Ó a dourada. Olha a dourada. Não me segura do meu time. Não me deixaram lançar, velho. Nós estamos ganhando. Nossa, 10-3, gente. Humilhação. Então, bololou essa bola dourada. 10-3, que difícil. Boa. Equipe amarela arrasou. Embora mesmo? Pensei que tava brincando. Olha aí a fase que todo mundo gosta. Vai eliminar. Vai a fase que vai eliminar todo mundo. Pensei que fazer. Eu gostei dessa fase, só que. Ah, aquela uma lá. Me atrapalham. Sozinho na frente, que daí é tudo de bom. Ah, aqui é meu. Aqui é meu, aqui é meu, aqui é meu. É, acho que tá bugado, cara. O bonequinho não faz animação. Aí. Já, pô. Precoce, né? Nossa, varreu um monte aqui. Inclusive eu, não, eu posso. Ah! Inclusive eu. Aí eu queria passar dessa pelo menos uma vez. Thank you.
só tem eu vivo. É, grande herói. Nós vamos ganhar então, só tem eu vivo mesmo. Da, não da equipe, de tudo. Acho que sim. É, só tem só você. Não fode, Luiz. Estamos nas suas mães. Não tem nem como. Perdeu. Vencedor! Aê! Uhul! Ai, vou...